Capítulo 2 Das comissões processantes nos conselhos profissionais de Fonoaudiologia. Artigo 5 Compete à comissão de orientação e fiscalização dos conselhos regionais em instaurar, instruir e julgar os processos administrativos e fiscalização. Artigo 6 Compete à comissão de ética dos conselhos regionais em instaurar, instruir e julgar os processos éticos conforme disposto no capítulo 7 a apresentar recurso ex ofício quando aplicadas as penalidades previstas no inciso 4 ou inciso 5 do artigo 22, da Lei nº 6.965.981. Artigo 7 Compete à Comissão de Ética do Conselho Federal, em relação ao processo ético em grau de recurso, relatar, votar e encaminhar seu voto ao plenário do CFA. Nos termos do capítulo 20. Capítulo 3. Do denunciante das partes processuais. Artigo 8. Entende-se por denunciante aquele que, não sendo parte do processo, informa ao Conselho a existência de possível infração ética ou legal, sem encaminhamento de representação nos moldes do artigo 29. Artigo 9. Entende-se por parte. Inciso 1. O representante que promove a representação, nos moldes do artigo 29. Inciso 2. O representado contra o qual é movida a representação, bem como aquele que é alvo de auto de infração firmado por fiscal do CRIFA. Inciso 3. O assistente que figurou na qualidade de denunciante admitido nos autos pela comissão de ética quando assim o requerer atuará como auxiliar do representante e exercerá os mesmos direitos e deveres que este